Giovanna Baby, pensando no conforto do seu bebê e também no quarto dele, ficando muito mais lindo. Promoção imperdível, olha só, é só comprar qualquer fralda Hipopó aqui na Giovanna Baby e você já estará concorrendo ao lindo jogo de quarto. Tem o guarda-roupa, também tem o bercinho e a cômoda. Tudo vai ficar mais perfeito e mais bonito aqui com a Giovanna Baby. Sessão especial também, olha só, com condicionadores, também tem shampoos, tem talco, tem ainda o lenço umedecido em pote e também em refil e muitas opções para você que foi convidado aí para aquele chá de bebê, vai presentear a irmã que está gestante esperando o nenenzinho. Uma boa opção você encontra aqui também em confecções. Agora a Giovanna Baby também te proporciona momentos de lazer. Que tal você também concorrer a um Rino Baby Car? Comprando fraldas Capricho da marca Rei Leão ou ainda Garfield, você concorre a esse lindo Rino Baby Car, onde você vai ter momentos de lazer com seu bebê. E a Stephanie já está preparadinha para falar para você que se liga Giovanna Baby aqui no Shop TV, qual é o endereço? Vem conhecer Giovanna Baby, entre T9 e T10, na Avenida Brasil. Giovanna Baby, pensando no conforto do seu bebê.